Boa noite, gente. Nós vamos ter que ser ninja aqui, beleza? Vocês são rápidos manuseando aí a palavra? Sim? Por favor, me ajuda aí, nós temos que ganhar tempo, tá? Podemos jogar mais para frente, minha querida, tá? Eu queria que a gente lesse um texto que está aqui em Lucas 2. Não é sobre isso que eu vou falar, mas eu quero dar esse recado para você. Porque eu entendo que Deus. Não sou metida a fazer isso, não, mas eu sinto que eu devo fazer isso. Eu queria deixar um recado para todos vocês que estão me ouvindo. Um texto que está aqui na palavra, né, em Lucas 2, falando o seguinte. A partir do versículo 41. Ora, todos os anos iam seus pais a Jerusalém à festa da Páscoa, os pais de Jesus. E tendo eles já 12 anos, subiram a Jerusalém, segundo o costume do dia da festa. E regressando eles, terminados aqueles dias, ficou o menino Jesus em Jerusalém e não o soube José nem sua mãe. Pensando, porém, eles que viria de companhia pelo caminho, andaram caminho de um dia e procuravam-no entre os parentes e conhecidos. E como não o encontrassem, voltaram a Jerusalém em busca dele. E aconteceu que, passados 3 dias, o acharam. Onde? Na internet? Num prostíbulo? Numa boca de fumo? Onde é que Jesus estava? No templo. E fazendo o quê? Assentado no meio dos doutores, ouvindo-os e interrogando-os. E todos os que o ouviam admiravam a sua inteligência e respostas. E quando viram, maravilharam-se e disse-lhe sua mãe: Filho, por que fizeste assim para conosco? Eis que teu pai e eu ansiosos te procurávamos. E ele lhes disse: Por que é que me procuráveis? Não sabias que me convém tratar dos negócios de meu pai? E eles não compreenderam as palavras que lhes dizia, e desceu com eles e foi para Nazaré e era-lhe sujeito. E sua mãe guardava no seu coração todas essas coisas. E crescia Jesus em sabedoria, e em estatura, e em graça para com Deus e os homens. Isso é o que Deus quer para vocês. Que vocês cresçam em sabedoria, em estatura, e em graça para com Deus e os homens. Não é para os meninos só crescerem em estatura, em musculatura. Olha que alívio. Ufa. Mas também pode crescer nisso. Mas crescer só em musculatura e estatura é vaidade. Não gera vida. Não é para as meninas crescerem só em curvas. Ou decrescerem em curvas. Mas também é necessário o quê? Crescer em sabedoria. E em graça, não só diante de homens e de mulheres nas redes sociais, nos Instagram da vida, nos Facebook da vida, não. Também crescer em graça diante de Deus e dos homens. Essa é a missão integral do Evangelho de Jesus Cristo. Talvez a única proposta para a humanidade que considere todas as áreas do ser humano com o mesmo valor e tem uma proposta para todas as áreas desse ser humano. Então, se em algum momento eu quero falar para todos os que estão se sentindo bombardeados por ondas de humanismo, de consumismo, de individualismo, de hedonismo, de tudo quanto é ismo que mata a gente. Não existe vida melhor ou vida possível se não for através de Jesus. Então, antes de chutar o pau da barraca, de desistir, de duvidar, se joga em Cristo. E Ele vai te sustentar. E o texto que me vem à lembrança é o texto que Jesus fala: Olha, constrói a sua vida na rocha. E é curioso porque ele se apresenta como a rocha. Você sabe o que ele está dizendo para você? Que todas as pressões que chegarem para a sua vida, ele está falando o seguinte: joga para mim que eu seguro a sua onda. Você tem ideia do que é isso? Isso é uma tremenda de uma ousadia. Ele fala o seguinte: eu seguro o seu tranco, eu seguro a sua onda. Eu sei o que está pegando para o seu lado. Eu seguro a sua onda. Joga para mim. É uma noite de esperança para você.
Uma noite de esperança para mim, para a gente se lembrar que não tem nada que possa vir na sua vida que o Senhor não possa te sustentar, que o Senhor não possa te livrar, que Ele não possa te dar um escape, que Ele não possa te dar uma alternativa que caminhe para a vida em abundância. Você recebe isso no seu coração? Recebendo isso no seu coração, eu queria demais, que eu entendo que eu tenho que compartilhar isso. Por isso que eu estou sendo bem enfática. Eu entendo que Deus, é meio óbvio falar, né, que Deus quer te usar. Deus sempre quer usar. Mas eu entendo que para quem Deus dá muito, significa que Ele tem expectativa e Ele pode cobrar muito. Vocês têm recebido muito. Vocês têm muita gente boa aqui dentro. Muita gente qualificada. Está na hora de usar isso aí, né? Não, galera? Tem que mudar essa cidade. Tem que mudar esse estado. Vocês podem fazer uma revolução de Jesus Cristo, implantando o reino de Deus nas leis, na política, nas artes, na comunicação, na saúde, olha, na habitação, na infraestrutura. Deus quer fazer altas paradas loucas, mas tem que ter uma geração que creia. Eu quero te desafiar a receber uma fé, uma porção de fé maior para você crer num Deus que está super afim de fazer as coisas acontecerem. Mas tem que crer. Tem que se jogar. Tem que dar um passo para o mar abrir. Tem que crer. Você está afim de crer? Você ousaria crer? Porque não é crer em mim. Não é crer nos líderes daqui. É crer no Senhor. E Ele é fiel para cumprir o que Ele promete, como já foi falado. Então eu queria te desafiar a sonhar os sonhos de Deus, a não se conformar com as coisas desse mundo, a crer naquilo que parece ser impossível, mas que para Deus tudo passa a ser possível. Mas tem que crer. Então para todos os que estão desanimados, no nome de Jesus, acorda. Acorda, porque Deus quer fazer coisas novas. E Deus quer usar é o povo dele, foi o que ele escolheu. E se você tem o sangue de Jesus sobre você, você está enxertado na família. Então ele tem planos para você. E é você mesmo que ele vai usar. Na sua limitação, no seu pó, ele vai usar é você mesmo. Porque ele escolheu trabalhar assim. Usar quem crê. Tá certo? Então não despreza a sua idade, a sua, talvez, falta de experiência. Deus, ele é tão competente que ele é capaz de usar tudo isso. Um dos maiores milagres que a gente viu, registrado na Bíblia, é de multiplicação de pão e de peixe. Quem é que Deus usou? Um moleque. Um pirralhinho que ninguém dava nada para ele. Mas na hora que pediram alguma coisinha para dividir, uma barrinha de cereal, ele falou, eu tenho aqui na mochila. Botou na roda. Só que botou o quê? Na mão da pessoa que pode fazer o quê? Um milagre acontecer. Então Deus está procurando quem está afim de se disponibilizar. Eu faço parte de uma agência de missões, que tem tudo para dar errado. Pequena, sem dinheiro, trabalha com malucada. Quem quer saber disso? Não é não? Mas é um monte de gente que apresentou a porçãozinha de fé que Deus deu e nós estamos afim de ver um avalanche de bênção de Deus. A missão se chama Avalanche, entendeu, né? Já fiz o comercial. Entendeu, né? Então, o nome da nossa missão é Avalanche, que tem como objetivo treinar cristãos para desenvolverem projetos para combater problemas urbanos. Então, o nosso chamado é o caos. Olha que bênção. E para ir no quê? Na força de Deus, porque só ele dá conta do caos, né? E caos é a especialidade de Deus. Foi assim desde o começo da Terra, né? Ele viu a bagunça, ele viu o caos, um planeta sem forma, o que ele falou? É para lá que eu vou. Deixa eu abraçar isso aí e olha que maravilha que virou. Né? O problema é que daí ele botou a gente né, deu uma pisada na bola, mas mesmo assim Jesus veio, consertou e a gente pode ainda crer né, em algo melhor. Não é verdade? Caso você se interesse, entra no nosso site, avalanchemissões.org. Tem um monte de escola, um monte de treinamento, tem alojamento para você. E detalhe, tá? É na praia. Tá entendendo, né? Fala assim, não é de Deus. Hã? É de Deus demais, gente. Não sei o que vocês estão fazendo aqui nesse frio. Hã? Vim pra cá, tava um sol do meu filhinho. Fala assim, mamãe, vamos pra praia. Falei, mamãe, não pode, tem que ir pro frio. Olha que bênção. É, muito legal. Glória a Deus.
Então, assim, quero te convidar a entrar no site, fazer uma escola, orar pela gente, ofertar, orar, qualquer coisa, mas se envolve, se joga. Tá certo? E hoje eu quero falar sobre um assunto, rapidamente. É um assunto que tem a ver com você. Você vai falar assim: está me ofendendo. Por quê? O assunto é homossexualidade. Você está me chamando de gay? De lésbica? De simpatizante? Não, eu estou te chamando de povo de Deus. E a homossexualidade tem a ver com algumas pessoas. Se tem a ver com as pessoas, tem a ver com a gente. Porque a gente é o que está na pauta de Deus. Então, não importa se você tem a questão da homossexualidade ou não, alguém tem. Se alguém tem, passa a ser importante para nós. Porque gente é tudo que há de importante para um cristão. Porque de tudo que Deus achou que valia a pena levar lá para o reino dele, ele reduziu em gente. O resto fica. Até ouro. Vira chão para pisar. Daí você tem uma ideia. O que ele resolveu levar é gente. Ele gosta de gente. E se ele gosta de gente, a gente acredita que veio dele, logo a gente também vai gostar de gente. E tem gente que está envolvida com homossexualidade. Não é gente lá fora, é gente aqui dentro. E se tem gente que está sofrendo com essa questão, a gente tem que sofrer junto. E a gente tem que entender qual é e o que está por trás. Nós não vamos ter tempo para destrinchar nada. Mas pelo menos acho que algumas questões a gente podia abordar. Vocês topam? Sim? Só quero fazer uma observação. Eu não sou a melhor pessoa para falar sobre esse assunto. Os melhores estão lá no fundo. Vili e a Rosália, que são líderes de ministério aqui, chamado Paz com Deus, fazem parte do Êxodos Brasil. São meus professores na área. Eu aprendi muito com eles e aprendo até hoje. Não sou a melhor para falar sobre esse assunto. Mas já que eu estou aqui, né? Vai tu mesmo, né? Não? Então, vamos lá. É só dar um alôzinho para a galera, Vili e Rosália. Moram aqui em Londrina. Vocês têm parte do que há de melhor do Brasil aqui na cidade de vocês. Toma vergonha nessa cara e ora por eles. Visita o ministério. Se envolve, tá certo? Dia 10, 11 e 12 de outubro, em BH, nós vamos estar tendo o 11º Congresso do Êxodos Brasil, que é uma rede que procura o quê? Capacitar a igreja na área da sexualidade. Também na área da homossexualidade, mas na área da sexualidade em geral. Então, caso você queira trabalhar com pessoas, trabalhar com, enfim, jovens, adolescentes, crianças, casados, não interessa, vai ter que lidar com a sexualidade, porque sexualidade não é só falar de sexo, é falar de relacionamento. E relacionamento é cumprir o chamado que Jesus deu para a gente de amar, não é? Da gente saber se relacionar. Então, falar de sexualidade é falar do primeiro e do segundo mandamento deixados por Jesus, é falar da grande comissão, é falar da nossa vocação de representar a Deus nos relacionamentos, apontando sempre para a vida, porque é assim que Deus opera. E eu queria então trazer a questão da homossexualidade, por quê? Porque é uma questão que está assim bombando, né? O povo tem falado bastante, o governo, ONGs, projetos e tudo mais, políticos, então nem se fala, né? Porque dá uma mídia danada, né? E às vezes tem gente que fala o que cabe, o que não cabe, mas muita gente está falando. E às vezes a gente quer saber, mas não sabe para quem pergunta. Então deixa eu te falar, a Bíblia fala sobre o assunto, tá? A gente vai falar de homossexualidade na perspectiva de entender que praticar a homossexualidade é um direito das pessoas. Então você que está me ouvindo, maior de idade, a fim de viver a vida gay, você pode, ué. Não é crime. Direito seu. E você precisa ser respeitado, porque é direito seu. Mas também é um direito seu não viver a vida gay se você não estiver a fim. Por quê? Porque tem gente que não está a fim de viver a vida gay. E é um direito da pessoa não viver. Tem gente que já viveu a vida gay e não quer mais. Por quê? Porque está por aqui com ela. Não dá mais conta. Sofre demais. Resultado, não quero mais viver a vida gay. Você também tem o direito de não viver. E aí é onde a igreja deveria e pode entrar, dando um suporte para quem não quer mais viver. Por quê? Porque entendeu que voluntariamente não é o melhor para a sua própria vida. Está claro até aqui? Então a ideia é a gente entender o quê? Para quem não quer viver, como que a gente pode caminhar com essa pessoa? Não é? Como que a gente pode dar um suporte? Então, meninos e meninas, homens e mulheres, que de repente tiveram contato, ou pelo menos têm atração com relação à homossexualidade, podem aparecer aqui. E qual que vai ser o seu desafio? Normalmente, como que acontece? Se um rapaz que veio da vida gay aparece aqui,
Quem que normalmente vai caminhar com ele aqui de dentro? Os homens? Difícil, né? Porque se os meninos se aproximam de um rapaz que veio da vida gay, todo mundo sabe que veio da vida gay, o que eles vão pensar? Se eu andar com ele, vão dizer que eu também sou. Aí eu pergunto, é? Se não é, está com medo de quê? Ah, da minha reputação. Reputação de quê? De hétero. Onde é que isso está escrito na Bíblia? Que a gente tem que zelar pela nossa reputação de hétero. Que eu saiba, a gente foi chamado para o quê? Imitar Jesus. E Jesus não teve vergonha nem de você nem de mim. Como é que nós vamos ter do nosso próximo? Não é? Mas aí fica naquela, então quem se aproxima desse rapaz? Aí coloca o quê? As pessoas mais inexperientes para caminhar. Por quê? Porque os sábios de plantão não querem arriscar. Não é verdade? Então, na verdade, nós estamos falando de um chamado aí, nosso de igreja, para a gente começar a expressar algo que seja de Deus na vida das pessoas. Tem rapazes que estão vindo, de repente, da vida gay, que vão precisar de contato com os homens maduros da igreja também, não só das meninas, porque as meninas costumam amar amigos gays. Não é verdade, meninas? Não é? A ponto de você olhar e falar assim, gente, é o homem da minha vida, pena que não me quer. Não é? E ora por ele, ora por ele, ora por ele, porque ela quer o rapaz. Mas o rapaz não dá nem aí para ela. Não é? E aí começa a tratar esse rapaz como se fosse a melhor amiga. Só reforça alguma coisa que, na verdade, ele tem que o quê? Desapegar. Se ele quiser, na verdade, fazer as pazes com a sua própria identidade dada por Deus. Mas isso é um processo. Se vem uma menina que veio da vida gay e chega no meio da igreja e todo mundo sabe que ela veio da vida gay, qual que é a tendência? Quem se aproxima dela? Os homens? Claro que não, morre de medo dela, vai que ela dá um couro neles, não é não? E o medo? As meninas se aproximam? Porque vai que me agarra no banheiro. E o que é pior? Vai que eu gosto, né? E também tem isso aí, vai que gosta. Na novela está super na moda. Uma mulher lindíssima com outra mulher lindíssima, aquela coisa romântica, ai que vontade de experimentar. Ai, melhor não, que eu sou crente. Então vai que ela me agarra. Ai, melhor não. Então ela fica o quê? Solta no meio da galera. Aí sempre tem alguém que morre de curiosidade. Sempre tem uma menininha que morre de curiosidade de saber se o quê? Se é bom beijar na boca de mulher. Se aproxima dela. O que acontece? Beijam. Por quê? Porque também as mulheres maduras, eu não estou falando mulheres velhas. Tem muita mulher velha que não é madura. Estou falando de gente madura, que sabe quem é em Cristo. É a hora dessas pessoas que têm convicção da sua identidade de filhas amadas de Deus, de saberem quem elas são, até onde elas podem ir na vida, de começar a se aproximar também dessas meninas. Por quê? Porque ela precisa desse afeto, ela precisa da afirmação da feminilidade dela, ela precisa fazer as pazes com a história. Então nós temos alguns desafios pela frente. Por quê? Você estaria disposto a representar Deus com fidelidade na reconstrução de uma identidade que veio de uma mentira para uma verdade? Então, dificilmente esse processo, a pessoa vai dar conta de passar por esse processo sozinha. É possível, tudo é possível em Deus. Mas não seria melhor se tivesse um suporte? Não seria? Então, olha, mais do que ter medo, a gente precisa lançar fora o medo. Mas quem lança fora o medo é o amor. E a gente tem que entender o coração de Deus para essa questão. Então a Bíblia fala sobre o assunto, fala do Velho ao Novo Testamento. Se a Bíblia fosse escrita somente até o capítulo 2 de Gênesis, que é o padrão de Deus para a humanidade, o projeto oficial está ali, 1 e 2 de Gênesis. Eu te pergunto, caberia a homossexualidade em algum desses capítulos? Não caberia. Está claro de ponta a ponta o jeito que Deus constituiu. Mas houve um Gênesis 3 que fala de uma queda e aí tudo passa a caber. Todos os abismos e um gerando o outro, puxando o outro, passam a caber, né, na nossa história. Mas aí vem um Jesus que chega e resolve tudo e fala assim, está consumado. Então todas as coisas também convergem para ele. E para a cruz dele ele resolve todos os dilemas. A questão é, ainda tem mentiras que nós cristãos acreditamos, do tipo, uma vez gay, para sempre gay. Não é? Talvez você seja um que acredite nisso. Talvez você seja um que acredite que seja o maior dos pecados. Quando, na verdade, a gente não encontra versículo que diz que é o quê? Existe uma hierarquia de pecado e esse é o pior. Então a gente vai vendo que tem muito
equívoco que a gente vai perpetuando pelas nossas falas, condutas, comportamento, que daí a gente não vai entendendo. Se a gente puder ver ali os slides, por favor, você joga para mim ali. Aí você tem que achar o de homossexualidade. Tem alguns textos em Levítico que falam: não se deite com um homem como quem se deita com uma mulher. Por quê? É abominável. Aí o que a gente entende? Que pessoas que deitam com alguém do mesmo sexo são o quê? Abomináveis para Deus. E é isso que a gente acaba pregando. Agora, é isso que está escrito? Fala que o que elas estão fazendo é algo que Deus não gosta. Mas significa que Deus agora não gosta das pessoas? Então nós temos que distinguir a pessoa do que ela faz. Existem atos praticados por nós que são abomináveis para Deus. A gente vê no Velho Testamento que a prática da homossexualidade é abominável para Deus. Aí a gente fala, está vendo? Por isso que logo no outro texto, lá de 20 e 13 de Levítico, Deus fala que o quê? Ambos devem ser o quê? Executados. Pois eles merecem a morte, são responsáveis pela sua própria morte. Aí você fala, está vendo? Deus é homofóbico, está mandando matar os gays. Mas é curioso, porque não é a única prática condenada com pena de morte no Velho Testamento. A mesma condenação também vai para quem? Para quem pratica, por exemplo, o adultério, que é uma prática heterossexual. Então, qual é a diferença? Talvez o que esteja por trás seja o seguinte: não tem diferença. É desvio de alvo do mesmo jeito. Então você vê uma mesma punição para condutas diferentes. Por quê? Porque não importa para que lado vai o desvio de alvo. É desvio de alvo do mesmo jeito. Não acertou sendo a soberana vontade de Deus. Aí a gente pensa, bom, mas aí Jesus vem e muda tudo. Muda tudo não, ele cumpre tudo. Então aí o movimento gay tenta dizer o seguinte: ah, mas Jesus não tem um versículo que ele tenha falado contra a homossexualidade. Tem muita coisa que ele não falou diretamente contra. Mas todas as vezes que ele falou de relacionamento, ele usou que textos? Gênesis 2. Cumprindo o que está escrito sobre relacionamento, que foi ensinado, né, de geração a geração, passado pelos profetas e tudo mais. Então Jesus, ele não veio revogar, ele veio o quê? Cumprir. Então ele chega e cumpre aquilo ali. E mais para frente você vê, né, a igreja anunciando, falando sobre a questão da homossexualidade, chamando de quê? De pecado, do mesmo jeito. Aí você vê texto em Romanos e você vê texto o quê? 1 Coríntios 6, de 9 a 11, que se a gente puder abrir, seria muito legal. Tá claro até aqui, gente? Sim? 1 Coríntios 6, 9 a 11, eu acho muito legal isso aqui, porque fala o seguinte: vocês não sabem que os perversos não herdarão o reino de Deus? Paulo já chega escrachando, né? Vocês não sabem? Tipo assim, meu, todo mundo sabe que perverso não vai herdar o reino de Deus. Ele fala assim, mas ó, não se engana não. Ué, por que não? Ué, talvez porque você possa se enganar. Ele começa uma listinha muito louca, entendeu? 1 Coríntios 6, de 9 a 11, deixa eu achar aqui. Aí ele começa assim: nem os devassos, imorais, nem os idólatras, os adúlteros, os efeminados, nem os sodomitas ou homossexuais, algumas traduções trazem homossexuais ativos e passivos, nem os ladrões, nem os avarentos, nem os bêbados, nem os maldizentes, nem os roubadores ou trapaceiros herdarão o reino de Deus. Eu te pergunto, dessa lista, qual que é o pior? Fala assim, todos. Você viu que não tem uma hierarquia? Que ele nivela geral? Pessoas que se lançaram a determinadas práticas a ponto de não mais lutarem contra elas, a ponto de se lançarem de tal forma que até a sua identidade se mescla com aquilo que elas fazem, tamanha confusão. Então é como se a verdade não chegasse. Então é uma prática deliberada, eu me joguei naquilo ali e pronto, acabou. Então eu me confundo com isso que eu faço. E Deus chama todas essas. Todo esse desempenho como sendo algo perverso. Como quem não tem direito de herdar o reino de Deus. Por quê? Porque não tem parte com aquilo que é de Deus. E aí tem a prática homossexual considerada como pecado? Tem ou não tem? Tem. Então fica alguma dúvida ainda de que a palavra de Deus considere a prática homossexual como pecaminosa ou não? Está claro, de ponta a ponta, ainda que alguns não queiram. Mas não é invenção da igreja isso. Não é invenção de uma linha homofóbica. É a forma como Deus encara. A questão é por quê?
Aí você vê que mais para frente, Paulo fala o seguinte, versículo 11, e é o que alguns têm sido. Em outras traduções fala assim, alguns de vocês, assim fostes alguns de vós, mas haveis sido lavados, haveis sido santificados, haveis sido justificados no nome do Senhor Jesus e pelo Espírito do nosso Deus. Então aqueles que viviam dessa forma não precisam viver mais. Por quê? Porque pararam de ter trejeito? Porque pararam de repente, falar fino? Porque começaram a rebolar ou pararam de rebolar? Não, porque na verdade o que aconteceu? Antes de tudo isso acontecer, chegou o quê? A santificação, chegou o sangue de Jesus lavando, chegou a santificação, chegou a justificação no nome do Senhor Jesus e no Espírito de Deus. Então eu quero, na verdade, que você entenda que não existe nada que Deus não possa fazer, em área alguma. E isso inclui a questão da homossexualidade. A questão é quais são as expectativas que a gente tem em torno daquilo do que Deus quer ou pode fazer. Aí a gente tem que entender qual é a caminhada, né, de Deus na vida dessa pessoa. Então, se a gente parar para observar, existem alguns enganos em torno do assunto da homossexualidade. O primeiro deles, só pode ter nascido assim, porque é efeminado desde pequeno. Só pode ter nascido assim. Muitos, inclusive, que vêm da questão da homossexualidade, falam o seguinte, desde que eu me conheço por gente, eu me sinto diferente. Logo, só posso ter nascido. Veja bem, uma coisa é o que você lembra. Você tem aquele registro. Me sinto diferente desde que me conheço por gente. Agora, fazer disso uma conclusão e dizer só posso ter nascido assim, aí já é meio forçar a barra. Então, para você saber, a Bíblia não confirma, a Bíblia não fala, não ensina que Deus possa ter projetado alguém, predisposto alguém a desenvolver a homossexualidade. Agora, o que, que ele fala? Que ele cria macho e fêmea. Não é? Até na questão de hermafroditismo, de pseudo-hemafroditismo no meio dos humanos, até isso você não encontra praticamente caso de quê? De pessoas envolvidas com hermafroditismo e nasceram assim, por uma questão, né, de cromossomos e tudo mais, você não encontra confusão de identidade na maioria dos casos. Por quê? Porque até eles mesmos sabem o que predomina. A medicina tem que entrar para corrigir isso. Então, o que, que você observa? Que Deus, ele deixou muito claro desde o começo da formação né, daquela criança no ventre da sua mãe. Macho ou fêmea. E ali um sinal do que Deus quer que predomine. Se tiver um pênis, predominar a masculinidade, se tornar homem. Se tiver uma vagina, né, um órgão feminino, vagina, vulva, enfim, vagina, como todo mundo fala, predominar o quê? Feminilidade para se tornar uma mulher. Mas eu te pergunto, isso significa que você nasceu hétero? Nasceu hétero? Nasceu homo? Nasceu bebê. E aí o bebê, ele nasce o quê? Como se não tivesse tijolinho nenhum. Ele nasce o quê? Como se fosse neutro. Mas tem um sinal do que Deus quer que predomine para que não haja confusão. Então, não é só ter um pênis, mas agora é desenvolver a masculinidade. Não é só ter uma vagina, é desenvolver a feminilidade. A ponto de alcançar a maturidade, aquele macho se vê como homem, aquela fêmea se vê como mulher. Mas isso é um processo que é profundamente influenciado, não determinado, mas profundamente influenciado pelo meio. Então nós estamos falando de uma construção de uma identidade. Tá certo? E o que é interessante, tudo que diz que você constrói, você pode também o quê? Desconstruir. Olha o que curioso. Por isso que há esperança para nós. Caso algo seja construído em nós que não seja de acordo com o que Deus projetou. Certo? E o que, que a gente observa? Que muita gente acha que tem a questão genética da homossexualidade. Isso não é confirmado nem pela Bíblia e nem pela própria ciência. Ainda que alguns professores de faculdade aí insistam. Então pergunta para eles, cadê a pesquisa? Me mostra, cadê a pesquisa? Porque até agora não descobriram nada. Segundo, nessa questão toda de animismo que a gente tem no Brasil muito forte. Uma outra questão que a gente vê muito é o quê? Se tem a questão da homossexualidade, necessariamente porque tem um demônio gay dentro da pessoa. Meu sonho. Meu sonho. Sonho da minha vida que tivesse um demônio estritamente gay,
que uma vez você pegando desgramado, você usava o nome de Jesus e ele virava uma purpurina e vazava da pessoa. Meu sonho. Olha, parada do orgulho gay, eu já tinha um plano, entendeu? A gente marca a marcha para Jesus, a gente fica lá na Avenida da Paulista e só... Pá. Pensa, ia ser um luxo. Um monte de purpurina, né? Um glamour, ia ser um espetáculo, não ia? Espetáculo, mas deixa eu te dizer, é assim que funciona? Estou dizendo que não tem influência espiritual? Claro que não, gente. Eu acredito que em qualquer prática de pecado vai ter a torcidinha de um demônio para você o quê? Cair no engano. Mas mesmo assim, você ministra libertação. Libertação, tá? Não misticismo no nome de Jesus. Tá? Você ministra libertação a pessoa que estava envolvida com ocultismo, que fez pactos, que não sei o quê, tá? Ela rompe com tudo isso porque ela se abre para o evangelho. Beleza, está ministrado, né? Comunicou para o mundo espiritual de que lado que ela está? Amém. Como que ela sai da libertação se ela veio com atração homossexual? Normalmente com o quê? Com atração homossexual. Por quê? Porque o nome de Jesus não tem poder? Não. O nome de Jesus vai atuar. Mas cada área conforme a sua necessidade. E aí o que a gente observa? Que a homossexualidade ela não está entranhada na questão espiritual. Por isso que muitas vezes só a questão de libertação não tem poder suficiente, não consegue atingir tudo aquilo que é esperado, inclusive por quem é ministrado nessa área. Aí você vai ver todo tipo de aberração. Todo tipo de aberração. De gente, eu lembro de uma galera, né, de um rapaz que eu aconselhei, que foi, se internou num ministério que propõe a cura gay. E ele foi internado nesse ministério, nesse projeto, porque tinha um monte de profissional e não sei o quê. E a psicóloga, à medida que orava por ele, arrotava nele. Ele falou, não, deve estar passando mal, coitada, né? Mas ela não parava de arrotar. Aí até que no final ela explicou, falou assim, olha, que ele queria saber por que você arrota tanto em cima de mim, né? Faz parte do pacote, da cura, como é que é? E o que é pior, fazia parte. Ela falou, sabe o que é? Que Deus me usa assim. O demônio que está em você entra em mim e sai de mim pelo arroto. Você acredita numa situação dessa? Gente, assustador, não é? Funcionou? Não. Não funcionou. O menino continuou com a mesma luta. Por quê? Ah, porque Jesus não tem poder? Gente, porque isso aí não tem cabimento. Não tem cabimento. Aí você vê, né, num país como o nosso, que o povo não lê, e quando lê também não entende, o que você pode esperar? Tudo quanto é loucura, não é? Então, eu entendo a questão do envolvimento espiritual, mas nós temos que entender. Tem coisa que não é por aí. Agora, na dúvida, ministra a libertação. Mas entenda, ele vai atuar na questão do espiritual. E talvez tenha coisa que só no espiritual não resolva. Por quê? Porque existem outras questões na nossa vida. Nós temos questões que não giram em torno só do nosso espírito. Não temos, gente? Temos ou não temos? Você tem emoção aí? Você pensa? Você planeja? Você tem desejo? Então nós temos várias áreas, nós somos um ser assim, muito complexo. E todas essas áreas elas podem ser alcançadas e devem ser alcançadas por Deus e pelo evangelho da graça dele. Certo? Agora, só colocar expectativa em torno de libertação vai ser muito difícil você encontrar a ajuda necessária para essa pessoa. Aí vem a questão do quê? Então esse menino, que eu já vi até pastor falar, esse menino tem problema de homossexualidade pelo seguinte, porque ele tem muito hormônio feminino. Sabe que ele precisa de hormônio masculino. Essa menina ela é meio assim, masculinizada, por quê? Porque ela tem muito hormônio masculino. Tem que colocar um pouco de hormônio feminino nela. Muita gente acreditou. Resultado, fizeram pesquisa, compararam. Testículo de gay e de hétero. Compararam o ovário de gay, né, de lésbica e de hétero. Qual que é a diferença desse aqui? Nenhuma. Para quem achava, né? Você vai talvez assustar, mas tem lugar no Brasil que fala assim. Aí, nasceu um menino. Saco roxo. Esse é macho. Como se o quê? Se o testículo do gay fosse o quê? Pink. Rosa. Menos hétero, menos testosterônico, né? O ovário, então, da lésbica, nem imagina, deve ser uma pedra, um troço assim, entendeu? Gente, fizeram essas pesquisas e descobriram que não tem diferença nenhuma, porque o hormônio não atua no seu objeto de desejo. Se fosse assim, pensa a terceira idade. Hã? Pensa na praça, aquele monte de vovô jogando dominó, um paquerando o outro. Por quê? Menos hormônio? Olha o mistério. Será que é por aí? Vai insistir nisso? Se não, pensa. Terceira idade,
Vida gay pra você. Não é não? E não é por aí, gente. Qual como a gente acredita em besteira? E por fim, acreditar é o seguinte. Sabe o que é? Eu já vi líder de adolescente, de jovem, falar assim. Sabe o que é isso? Eu vou te dizer, irmã. É falta de uma surra bem dada. Pra ver se toma vergonha na cara e vira homem. Acredita nisso, né? Se arrependa, tá? Se arrependa, porque isso é pecado e burrice. Porque a gente tem que entender o seguinte. Dificilmente alguém que começa a ter atração pelo mesmo gênero, primeiro, escolhe isso. A ideia de ser uma opção sexual do tipo, escolho ter atração por ela. Não quero mais ter atração por ele. Hoje está meio nublado, vou ser lésbica. Então vou fazer força para ter atração por ela. Não é assim que funciona, gente. Normalmente, no desenvolvimento da homossexualidade na vida de uma pessoa, quando eu começo a crescer, eu começo a olhar para ela e não para ele, eu entro em crise. Eu fico mal com isso. E eu quero fazer de conta que eu não estou sentindo isso, eu não estou. Eu vou olhar para ele, eu vou ter, fazer força e ter atração por ele. E não consigo, daí eu olho para ela. E eu entro em crise, eu fico mal, eu quero namorá-lo para eu poder provar para mim que eu gosto de homem. Né? Mas no fundo eu quero estar com ela. Aí é um grande dilema, um grande sofrimento. O que a gente aprende com isso? Que eu não escolho ter atração por quem eu tenho. Você não escolhe ter atração por quem você que tem. Você tem atração. Talvez você até quisesse ter atração por alguém que sua mãe fala, ô filha, esse menino tão bom, você vai ficar com essa encrenca. Aí você quer se livrar da encrenca, mas você gosta daquela encrenca. Não é? Quer ter atração ou você não quer ter, mas você tem poder sobre isso? Não, você tem poder para escolher o que você faz com a sua atração. Não é? Você pode escolher o que você faz, mas você não escolhe ter atração por quem você tem. Você aprende a ter. E é sobre isso que eu acho que a gente tem que falar. Por que que algumas pessoas desenvolvem a homossexualidade? E aí a gente vê o seguinte, bem rapidamente eu vou resumir. Ouvindo a história de pessoas que desenvolveram a homossexualidade, você descobre alguns pontos que se repetem nessas histórias. E eu vou resumir numa palavra. Você sabe de onde que essas pessoas vieram? De um discipulado. Elas foram discipuladas para desenvolver a homossexualidade. Como assim? Você está louca? Não. E são, a gente observa que costumam ter três fontes de discipulado muito intensas na vida de uma pessoa para acabar desenvolvendo a homossexualidade. O primeiro deles... Posso usar esse aqui? Essa folhinha? O primeiro deles, a família. Aí você observa, pensa a história de um menino que foi gerado no corpo do quê? O menino nasce do corpo do pai ou da mãe? Da mãe. Só menino gay que vem do corpo da mãe? Não. Qualquer menino é gerado no corpo da mãe. Então todo o tempo de existência dele, até ele sair para esse mundo, ele está onde? No corpo de uma mulher. Quarto mês de gestação, ele começa a identificar a voz da mãe. Sabe quando que ele começa a identificar a voz do pai? Depois de 4 meses de nascido. Aí vai ter que correr atrás do prejuízo, não é não, pai? Por quê? Porque ele está lá dentro dela, ouvindo o coração dela. E na hora que ele sai, onde que ele vai mamar? No peito dela. Fala sério, olha o tanto de vínculo, olha o tanto de interação. Olha que conexão. É o cheiro dela, é o sorriso dela, é, tudo é ela, é ela. Ele até acha que ele é o quê? A mãe, ele é a extensão dela. Até que chega uma hora, ele cresce e fala assim, eu não sou mamãe, então eu sou quem? Agora você vê essa grande interrogação, quem é esse menino? Essa hora tem que entrar quem? A figura, pelo menos de um homem saudável, de preferência o pai. E será que os pais estão presentes? Cada vez mais os pais o quê? Ocupados. Trabalhando, inclusive, na igreja. Não tem tempo para os seus filhos, não estabelecem o quê? O vínculo. E aí o que acontece? Aquele menino tem a masculinidade dentro dele? Tem, mas está onde? Dentro dele. Alguém vai ter que fazer o quê com a masculinidade dele? Fisgar e puxar. E quem é que ensina um macho a ser homem? Um homem. E se o pai não está, a masculinidade daquele bebê vai ficar onde? Daquela criança vai ficar onde? Lá dentro, atrofiada. E esse é o menino, é o típico caso do menino que vai chorar. Mãe, cadê meu pai? Mãe, por que que meu pai não gosta de mim? Porque eu não gosto de futebol? Meu pai não gosta de mim porque eu gosto de desenhar? Por que que meu pai fugiu? Por que que meu pai te abandonou? Por que que meu pai queria que você me abortasse?
Por que que meu pai está preso? Por que meu pai fugiu? Por que que meu pai não está comigo? Por que que meu pai não me assume e não me ama? E aquele menino fica sonhando um dia ter o amor deste pai. Aí ele chora. E quando ele chora, o que que o pai fala? Se esse pai ainda existir, engole o choro. Porque homem que é homem não chora. Então ele aprende o quê? A negar a emoção. Ele aprende a não ser franco com o pai. Ele aprende o quê? A fazer um tipo para ver se agrada o pai. E consegue agradar o pai? Não, porque agora esse menino chora. E quando o menino chora, quem é que morre de dó? Mamãe. Na hora que o menino chora, filho, mãe está aqui. Filho, mamãe está aqui. Aí onde o pai não chega, a mãe tenta chegar como? Em porção dobrada. Aí é o caso, típico caso de menino que tem pai ausente, mamãe o quê? Presente demais. É o caso de menino que tem overdose de mulher. Overdose, saturado, a ponto dele exalar o quê? Feminilidade. Onde o pai não chega, a mãe chega. E a mãe chega com força. Família brasileira sempre é só a mãe sozinha. É a mãe com a avó, com a sogra, com a neta, com a sobrinha, com a tia, com a vizinha, com a prima, com a melhor amiga, com aquela que veio lá de longe visitar. É uma mulherada, o menininho está lá no meio, sendo discipulado só por feminilidade. O que sai dele? Feminilidade. Por isso que você vê crianças desde cedo que parecem meninos que parecem meninas. Aí você observa se essa história, se não é a história de um monte de menino que está por aqui de influência feminina. E aí esse pai, eu te pergunto, esse pai vai querer entrar? Ele fala o quê? Você é caso perdido. Aí ele rejeita mais ainda o menino. Por quê? Porque se eu der colo, vai que ele gosta. Se eu der beijo, vai que ele gosta. Se eu disser que eu amo, vai que ele gosta. Então ele priva cada vez mais o filho do afeto. E cada vez mais esse menino agora o quê? Sonhando ter esse pai. Até que ele vai para onde? Para um outro discipulado. 4 anos de idade, 5, 6 anos de idade, no máximo ele está indo para a escola. E esse menininho então vai, cheio de contato com o feminino, vai para a escola. Quando chega na escola, a escola é mista. Com quem que ele vai caminhar? Com os meninos? Gente, você só se atrai pelo que te é familiar. Em casa você aprendeu a andar com quem nessa história? Com mamãe. Você chega na escola, tem mamãe? Não, mas tem um monte de mamãe miniatura, as meninas. Com quem que ele vai andar? Mamãe. Aqui as meninas. Elas me entendem, eu me sinto em casa com elas. Os meninos vão aceitar esse menino? De jeito nenhum. Está aí um sinal de que alguma coisa está fora do padrão. Por quê? Por que que esse menino só se identifica com menina? Sabendo que a masculinidade dele, olha, vai ser afirmada pelos iguais. Ó tijolinho. Então, quando o menino anda com o menino, significa saúde. É um afirmando o outro, um aceitando o outro, um dizendo, entra para o nosso grupo que você é bem-vindo. Você é igual a gente. Mas ele se sente livre para entrar no grupo dos meninos? Não, porque ele não se sente livre para entrar no grupo nem do pai. Vai entrar num grupo daquele monte de menino, paizinho pequeno? Não vai. Resultado, se afasta. E quando se afasta, ele começa a ser discipulado 200 dias por ano. Bichinha, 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 bichinha. 200 dias, hein, na escola. Bichinha. Me fala se é um discipulado tremendo ou não. Uma propaganda violenta. Estranho, diferente. Né? E assim vai. Todo tipo de abuso verbal. E aí esse menino está numa fase de construir a masculinidade, ele começa a ficar inseguro. Para menino eu não sirvo. Esses são os meninos que costumam ser vítimas de 2 ataques. Ele já está embaixo de muita violência. Não está? Porque abuso não é só, tá? O errado que fizeram, é o certo que nunca foi feito também. O menino precisava de encorajamento do pai, teve? De afirmação, teve? Precisava de uma declaração de amor, teve? Precisava do colo, teve? Não. Precisava da presença desse homem da vida dele, teve? Não. Ele continua com o desejo de ter esse homem que é o pai. Chega, não chega, tem vínculo, não tem. Tem estímulo da masculinidade, não tem. Ele está atrofiado dentro dele. Chega na escola, ele costuma atrair 2 tipos de pessoas. Estou resumindo muito. Primeiro, colegas maiores, que estão loucos para dar vazão a toda a sua lascívia, porque em geral já tem contato com pornografia.
E eles precisam de alguém para eles zoar, para eles praticarem aquilo que eles veem nos filmes e nas revistas. Essa é a hora que eles pegam esse menininho e abusam sexualmente no banheiro da escola, ou na igreja, ou em casa. Aí eu te pergunto, esse menininho vai contar para alguém? Ele vai contar para o pai? Que pai? Ele vai contar para a mãe? Tá louca, ela vai surtar. E normalmente os abusos vêm embaixo de ameaça. Shhh, não conta para ninguém, senão acaba com você. Então talvez esses abusos sejam perpetuados por anos. Aquela criança sendo constantemente violentada sexualmente por outros rapazes ou meninos ou homens. Normalmente isso acontece onde? Dentro de casa com gente conhecida. Debaixo de, olha, do nariz de todo mundo e talvez ninguém queira ver. Tá certo? Essa é uma situação. A outra situação é o quê? Algum tio que gosta de menino. E os tios que gostam de menino, eles costumam estar onde? Onde os meninos estão. Os meninos estão nas escolas, estão nas creches, estão nos parques, estão nos shoppings, estão na praia, nos clubes. É para lá que esses tios vão. E na hora que um tio desse vê um menininho desse, sempre para trás, sozinho, que nunca tem um pai por perto, ele fala, coitadinho, queria cuidar dele. Coitadinho, queria tanto amá-lo. Certo? Então esse tio, ele fisga, né? Ele bate o olho naquele menino e fala, é ele. E aquele tio começa a seduzir aquele menino e se aproximar dele e fazer promessas. E chega uma hora, esse menininho acaba talvez até cedendo. Eu lembro de um aconselhado que eu tive, que ele foi abraçado por um amigo de família. E ele não tinha o contato do pai. O pai nunca tinha dado um abraço nele. E pela primeira vez, ele com seus 7, 8 anos, foi abraçado por esse senhor. E ele se sentiu tão bem, tão protegido, porque esse senhor colocou a boca aqui no ouvido dele e falou coisas tão boas. O estranho é que ele começou a se esfregar no menino. Ele não entendeu, porque era uma criança, ele sentiu um misto de emoção. Parece que daqui para cima eu gosto, daqui para baixo eu não gosto. Mas será que eu falo ou eu não falo? E por muito tempo esse senhor se esfregou nesse menino. E o nome disso é o quê? É abuso. Ele foi abusado sexualmente por um amigo da família, por um senhor de idade, que tirou proveito dessa criança. E por causa da necessidade que essa criança tinha da figura masculina, esse senhor entrou e confundiu a cabeça dessa criança. Aí você vai me dizer, ah, é gayzinho desde o começo? Que é isso, gente, não existe criança gay, não. Agora, o que existe é criança com problema de autoestima, carente, que na hora que se vê diante de uma fonte de afeto, se confunde, não sabe mais nem colocar limite. Você está entendendo? E aí você imagina, essa carência toda chega na adolescência uma explosão hormonal. Então aquela figura masculina de pai que o menino queria, quando chega na adolescência, ele quer o pai? Não, ele se volta contra o pai. Agora ele quer o homem da vida dele. Porque confunde geral. Ele se apaixona pelo professor, ele se apaixona pelo colega, ele se apaixona por quem quer seja, porque parece que aquele cara tem o que me falta. Aí a gente entende o que é a homossexualidade. Normalmente, qual que é a definição que a gente traz? Que a homossexualidade nada mais é do que uma busca. Uma busca por uma identidade que venha me trazer sentido. Por que eu busco? Porque eu ainda não tenho. Por que eu não tenho? Porque tem alguma mentira que eu esteja acreditando. E qual que é o trabalho da igreja? É ensinar as pessoas a buscarem onde realmente vão encontrar. Aí você quer saber por que Deus nunca vai abençoar a união entre pessoas do mesmo gênero? Eu entendo que é pelo seguinte. Você já reparou que uma pessoa envolvida com homossexualidade, ela vai procurar satisfazer, buscar aquilo que falta para ela em quem? Em outra pessoa. No caso do mesmo gênero. Que curiosamente tem qual história? A mesma. Então são pessoas em falta procurando se preencher uma na outra. Eu te pergunto, isso tem como dar certo? Então Deus não vai abençoar, por quê? Porque ele sabe que não funciona. Mas não tem como funcionar? Não tem como, porque é baseado o quê? Num engano. Como que eu estou em falta, você é capaz de suprir você, que também está em falta.
O engano é acreditar que você que está em falta tem o que me falta. E essa é a definição de homossexualidade. Eu buscar em você o que eu acho que eu não tenho. Então, na verdade, é como se fosse um apoiando o quê? No outro. Eu te pergunto, sustenta por muito tempo? Você entra, eu não estou falando para você entrar, eu já entrei. Em sites pró-gays, eu lembro de um que eu usei, pesquisei recentemente aqui no Brasil. Que é citado aí por um tanto de gente, porque é referência e não sei o quê e tal. Achei curioso, porque eles estavam tentando dizer para os pais assim, você que é pai de meninos que gostam de meninos e de meninas que gostam de meninas, deixa eu te dizer, o site falando, né? Estou parafraseando, claro. Para de tentar entender por que seu filho é gay. Aceita. Ele vai viver bem, ele vai ser feliz, ele pode ter família, ele pode ter filhos, ele pode ser amado e amar, ter carreira, ele pode ter, se dar muito bem. Para de entender por que ele está nessa. Esse foi o recado que deram para os pais. Mais para frente, você vai pesquisar ali no site, você vai ver o seguinte. Cuidados com a questão da homossexualidade. Cuidados que você tem que ter, você que é homossexual. Aí eles começam a citar várias pesquisas de universidades mundo afora. E aí começam a trazer as estatísticas. Porque os homossexuais têm mais predisposição, segundo a pesquisa tal, da universidade tal, a desenvolver. Aí começa a citar várias pesquisas. Mais predisposição a desenvolver dependência química, overdose, depressão, suicídio, contrair o HIV, desenvolver todo tipo de DST. Aí você pensa o pai que acabou de ler. Falei, os caras não pensam não, né? Vou mandar um recado para eles e falar assim, oh, vocês estão fazendo propaganda contra o próprio negócio. Vocês acabaram de falar para os pais ficarem em paz com a vida gay dos filhos. Aí os pais pesquisam no site e descobrem que vocês estão falando que quem desenvolve a homossexualidade tem mais chance de se lascar na vida. De viver mal. De morrer cedo por droga, por HIV, por sífilis, o que quer que seja. Você está querendo dizer que os pais fiquem em paz? Como? Por isso que a gente tem que entender todos esses lados. Então, a pessoa chega para você, ela fala, eu quero mudar de vida. Primeira coisa que você faz é o quê? Abandona a vida gay, meu filho, senão você vai para o inferno? Não é isso que a gente tem que fazer. A gente tem que anunciar a verdade. E a verdade é o seguinte, quem é você? Uma pessoa que não sabe quem ela é, você já reparou? Ela vai para qualquer cama. Uma pessoa que não sabe o quanto ela vale, ela vive de qualquer jeito. Ela se entrega para qualquer um. Isso não vale só para quem está envolvido com homossexualidade, não. Vale para qualquer um de nós. Se a gente não tiver muito firme naquilo, na nossa identidade, nós vamos nos meter em qualquer fria dessa vida. Então, uma pessoa precisa, antes de mais nada, ter um contato com a verdadeira identidade. E a verdadeira identidade só vem da parte de quem nos criou. Então, eu pergunto, não é para minha parceira quem eu sou, mas eu pergunto, é para o meu Criador quem eu sou. E, de repente, eu aprendi na minha vida inteira que eu não tinha valor porque o meu pai me estuprou, porque o meu pai me abandonou, porque a minha mãe me abusou, porque a minha mãe me humilhou a vida inteira, porque eu vi a minha mãe a vida inteira sendo espancada pelo meu pai, porque eu vi o meu pai a vida inteira chorar porque minha mãe o traía. Então, eu vi tudo isso, pensa uma pessoa falando isso. Eu acreditei em muitas mentiras a meu respeito e a respeito da vida. Logo, eu preciso que, se eu quiser viver o que Deus tem para mim, abrir mão dessas mentiras. Para eu receber aquilo que é da parte de Deus para mim. Uma nova identidade. Aí eu te pergunto. O que a gente pode ter de expectativa, então, com relação a pessoas envolvidas com homossexualidade? A primeira coisa que a gente precisa fazer é anunciar as boas novas. Aí olha como que a gente quer anunciar as boas novas para alguém que está na vida gay. Sabia que se vocês não se separarem, vocês vão para o inferno? Olha que boa notícia. Tudo que ele tem é ele. Tudo que ele tem é ele. Eu falo o seguinte, se vocês continuarem nessa, vocês vão para o inferno, sabia? Tem que mudar. Você tem que casar com ela e você com ela. Aí veja bem, a vida inteira ele só aprendeu a ser estimulado por homens. Aí ele olha para ela e fala assim, mas não estou sentindo nada. Não, mas tem que casar. Tem que casar e tem que ter filho para provar que funciona, inclusive. Como homem. Olha o que a gente tenta fazer com as pessoas. Eu te pergunto, você acha que isso aí é o evangelho? Hã? Não, gente. O evangelho ele vai além, começa uma revolução lá dentro. Quem é você? Quem é você? Por que você se vê desse jeito? Por que você ainda acha que falta algo que esse homem é capaz de suprir? É começar a fazer as pazes com uma história cheia de dor. Só que dói falar dessa história. Por isso que muita gente
evita. E aí fica a ideia de que a homossexualidade é algo extremamente complexo. É mais um engano, gente. Como muita gente tem outros enganos. Tem gente que passa pela mesma história, que poderia construir a homossexualidade, e não vai para a homossexualidade, vai para a dependência química. Eu te pergunto, que diferença faz? A pessoa continua em cativeiro. Então nós temos que descobrir o quê? Qual é a sua verdadeira identidade? Qual é a base da sua vida? Quem realmente você é? Baseado em quem? Até quando você vai ser uma eterna vítima dos abusos que você sofreu? Até quando você vai ser uma pessoa que sempre está em falta porque papai não te amou e mamãe não te amou? Até quando você vai carregar esse rótulo de que ainda te falta? Se Jesus está falando, eu te preencho. Onde seu pai e sua mãe não chegaram, onde seu professor chegou além da conta, onde seu agressor chegou além da conta, eu chego e restauro. Então nós temos que anunciar o Jesus restaurador, o Jesus reparador, o Jesus salvador, o Jesus médico que cura, que estabelece, sabe, toda a ordem dentro do nosso caos. Onde as pessoas erraram, Jesus chega e conserta. Mas a gente tem que ser pelo menos humilde e falar assim, eu tenho isso dentro de mim, Deus. Eu tenho. O problema é que o movimento gay inventou a moda de que sai do armário, assume. Tem uma questão até positiva nisso, na questão de assumir. Assumir o quê? Isso está acontecendo comigo. Agora, qual que é a proposta que eles deram? Sai do armário e se joga. E se joga no quê? Nos próprios índices que eles vão ter que segurar agora. A proposta de Jesus é o seguinte, reconheça o que está acontecendo com você. Agora se abra para uma profunda transformação de Jesus, a começar pela sua identidade, a forma como você se vê. Mas pode ser que eu ainda tenha atração pelo mesmo gênero? Pode ser. Agora eu te pergunto, Deus manda para o inferno a gente por causa da nossa vontade? As más vontades que a gente tem? Deus condena as nossas vontades, eu te pergunto. Hã? Vontade é o quê? É vontade. Agora, o que que você faz com a vontade? Então eu vou te dizer, tem pessoas que nem se lembram que vieram da vida gay? Sim. Tem gente que isso aí, olha, de olhar para trás e falar assim, cara, não me pertence mais. E tem gente que talvez o quê? Ainda se lembre, ainda tem que tomar altos cuidados, mas que olha para si próprio e fala, ainda que eu sinta, eu não quero mais. Olha que libertador, gente. Porque o justo, ele vive pelo quê? É pela fé, não é pela emoção dele. Então eu quero te chamar a sua atenção para isso. O Evangelho de Jesus, ele traz para a gente um poder tão grande, que é para a gente olhar para a nossa emoção e falar assim, ainda que eu sinta você, emoção, você não precisa me governar mais. Olha só, ainda que eu lembre o que eu já curti nessa vida, ainda que eu tenha até uma certa saudade da emoção que eu tive, eu não preciso mais me jogar nisso, porque agora eu vivo baseado naquilo que eu creio, e eu creio que aquilo que me faltava eu encontrei em Cristo. Eu vou te dar um exemplo para finalizar. Nossa, extrapolei demais o horário. Ah, está quase no horário? Então tá, podemos. Amém. Glória a Deus. Deus teve misericórdia. Aleluia. Amém. Vou fechar com essa história. Um dia eu estava num aconselhamento. Vocês estão entendendo até aqui, gente? Então? Mente não, fala a verdade. Sim? Olha só. Eu estava aconselhando, estava participando de um aconselhamento de um rapaz. Pensa um rapaz que é uma, sabe, uma. Cara, menino de Deus. Menino, eu acho que é uma das histórias mais loucas que eu já vi de sucessão de abuso. Até ser escravo ele já foi. E você fala, ah, lá na África? Não, gente, aqui no, sabe, aqui no Brasil, aqui no Sudeste, uma grande capital. Então, o menino que foi assim, usurpado, o menino foi roubado na infância, na adolescência, foi abusado sexualmente de várias formas por homens, nunca teve a quem recorrer e tentou sobreviver sozinho, até que um dia ele teve contato com o Evangelho de Jesus. E o dia que ele teve contato com esse Evangelho, ele se abriu para Jesus e falou: a partir de agora eu quero essa vida que Jesus tem para mim. Só que ele foi crescendo, ele foi vendo que a atração por homens ainda estava no coração dele. Mas ele falou: viver essa vida eu não quero. Eu não aceito, eu não quero viver essa vida. Mas aquele troço forte dentro dele, ainda que ele cresce na mesma proporção do que ele sentia. O que que aconteceu? Ele não viveu a vida gay.
Mas ele tinha um sonho. E ele veio para o aconselhamento por quê? Essa foi a queixa que ele trouxe. Eu sei que eu sou convertido a Jesus. Eu lembro do dia, da hora, eu lembro de tudo. Do meu novo nascimento. Eu sei que Jesus tem um chamado missionário para mim. E eu quero viver esse chamado. Mas eu tenho que falar a verdade ao meu respeito. Eu ainda sonho em encontrar um príncipe encantado. E eu tenho vergonha disso. Eu tenho medo disso. Eu tenho vergonha, mas eu ainda sonho. Eu estou abrindo isso para vocês. Eu tenho um sonho de encontrar um homem que vai me assumir, o um homem que vai me bancar, o um homem que vai me amar, o um homem que vai morar comigo, o um homem que vai, sabe, partilhar a vida comigo, o um homem que vai me dar carinho, o um homem que vai me sustentar. Eu sonho em encontrar esse homem. Aí ele desabafou tudo isso. Aí eu virei para ele e falei assim: vem cá, você ainda não encontrou? Ele falou assim: não, eu sonho em encontrar esse homem. E falei: você ainda não encontrou? Não, eu sonho em encontrar. Eu falei: para e pensa. Você ainda não encontrou esse homem que te ama, que te aceita, que dorme com você, que acorda com você, que toma banho com você, que come com você, que veste você, que despe você, que fala para você e fala: você é o meu filho amado. Ele abriu um sorrisão e falou: eu já encontrei, né? Gente, eu já encontrei. Olha a mentira. Ele estava tão acostumado a viver em falta, tão acostumado a buscar, que ele nem tinha se dado conta que ele já tinha encontrado tudo o que faltava para ele. Quebrou o poder da mentira. Quebrou o poder da mentira. Ele se permitiu ser alcançado pela graça de Deus, trazendo um bálsamo para toda a ferida que os abusos trouxeram para a vida dele. Você sabe o que aconteceu com esse rapaz? Eu não estou dizendo que isso acontece com todos. Mas esse rapaz, ele teve uma história, assim, de paz com Deus tão grande, em cada etapa da vida dele, que ele começou a fazer as pazes com o sexo oposto. A mãe dele foi terrível com ele. Não é só homem que abusa, tá? Mulher também. Não é só padrasto e avô e tio que abusam, não. Mães também. E esse menino foi abusado pela mãe. Todo tipo de abuso, de negligência, de violência, a mãe cometeu contra a vida dele. Esse menino começou a fazer as pazes com o sexo masculino, mas também com o sexo feminino. A ponto dele olhar para as mulheres e não ver mais só a mãe megera. A ponto dele olhar para uma menina e começar a gostar do que ele via. A ponto dele ficar amiga dela. A ponto dele se envolver com ela. A ponto dele começar, inclusive, a querer ter mais com ela. Pela primeira vez, esse menino começou a fazer as pazes com a questão do masculino e do feminino. A ordem de Deus chegando. Estou dizendo que isso acontece com todo mundo? Não estou dizendo. Estou dizendo que ele é mais restaurado que outros? Não, estou dizendo que com ele a história tem sido essa. E isso é possível. Agora, de novo, você crê? Você crê? Então, para todos aqueles que até agora pensavam assim, já vi isso tudo, mais menos ex-gay? Ou, você não vê porque você não quer. Porque Deus não trabalha nessa história de ex-gay e agora hétero. Nós não fomos chamados para ser heterossexuais. Nós somos chamados para ser santos. Você está entendendo a diferença? Nós somos chamados, essa é a vontade de Deus, a vossa santificação. E a santificação é um processo do Espírito Santo em nós, e a gente dizendo sim, pode fazer, sim, pode fazer. E esse sim, pode fazer é o quê? Pode fazer todo o conserto que tem que fazer na minha história e na forma como eu me vejo, me percebo, me sinto, a forma como eu me posiciono. Pode fazer. E o que eu entendo é que Deus quer isso, que a gente diga sim para a ação do Espírito que nos santifica. Como eu disse, nós não fomos chamados para ser hétero. Isso é uma definição que não é bíblica. A definição bíblica é o quê? Olha, era todo mundo morto. Até que veio o sopro de Deus e fez o quê? Trouxe vida. Então nós fomos chamados para o quê? Para ser ex o quê? Ex-mortos. E como mortos a gente podia viver como? De tudo quanto é jeito. Gay, hétero, bi, pan, trans, qualquer coisa. Não é não? Mas nós fomos chamados para ser o quê? Ex-mortos e agora vivos em Cristo. E começar a experimentar o quê? Uma nova identidade em Cristo. Que ainda que se corrompa,
limpinho, ordinário, tem aprendido a gostar de um tanto de coisa que não prestava, não precisa viver mais debaixo desse governo. Por quê? Porque agora é a mente de Cristo que me dá poder para dizer não para aquilo que gera morte. Gente, esse é o evangelho da redenção. Isso vale para qualquer um, inclusive para o homossexual, inclusive para o hétero. Tá certo? Então o nosso alvo é o quê? É a santificação. Você crê nisso? Vamos orar por isso? Precisa ter medo, então, de caminhar com pessoas envolvidas com homossexualidade? Só se você não souber quem você é. Aí você vigia, mas descobre quem você é. Tá certo? Descobre quem você é primeiro. E quem tem para te dizer não é o Google, tá? Google, quem sou eu? Porque o desgramado responde. Isso que é pior. O desgramado tem resposta para tudo. Então você pergunta para Deus. Deus, quem sou eu? Aí você espera a resposta. E baseado no que ele falar, você creia. Ainda que você não concorde, você creia. E aí você vai funcionar em cima daquilo que Deus fala a seu respeito. Aí você vai dar conta de se relacionar com qualquer um. Tá certo? Até com hétero. Amém? Vamos orar então? Perguntas. Tem pergunta? Alguém entendeu alguma coisa desse monte de coisa que eu falei? Fala sério. Entendeu? Ajudou em alguma coisa? Hã? Ajudou? Glória a Deus. Então vamos fazer o seguinte... Alguma vez na vida você orou pelas pessoas envolvidas com homossexualidade? Você, ah, não, André, fala sério. Vai, é hoje. Chegou a sua vez. Chegou a sua hora de contribuir com aquilo que está no coração de Deus. Tá? E nós vamos orar para Deus mandar os gays, não. Mas pelo menos a gente já cuidar daqueles que estão ao nosso redor e a gente não quer ter contato com eles. Você está entendendo? E uma vez cuidando desses irmãos, dessas pessoas que possam já ser do evangelho, estão do nosso lado e talvez quietinhos para nunca serem descobertos, para não serem rejeitados, se a gente cuidar desses, pode saber, outros virão. Mas vamos cuidar desses. Vamos cuidar das famílias que estão sofrendo porque alguém da família está envolvido com homossexualidade, os pais de repente são cristãos e os pais estão sofrendo com isso. Vamos cuidar das pessoas que estão em profunda angústia por causa disso. Não vamos rejeitar as pessoas. Pessoas envolvidas com homossexualidade ou famílias envolvidas com homossexualidade não são abomináveis para Deus. O Senhor contemplou todas elas na cruz. Então vamos lançar uma palavra de esperança para essas pessoas. Vamos começar a pedir para Deus, Deus, olha, falar a verdade para Ele. Eu odeio gay. Eu tenho nojo. Eu tenho raiva, tenho vontade de matar todos. Abre o seu coração, para de mentir. Porque, olha, a verdade liberta. Mas eu quero, Senhor, te dizer tudo isso para que o Senhor comece a me dar a direção do Senhor, o contato do Senhor, a forma do Senhor agir, porque eu quero te representar bem. Você estaria disposto a fazer essa oração? Sim? Então nós vamos fazer o seguinte, quem tiver realmente afim, eu quero que se levante. Não é para mim que você vai se levantar. Pare e pensa. Você não vai fazer teatro não, hein? Que Deus está só te filmando. Então não me espera orar não, começa orando, colocando seu coração diante de Deus. Talvez vocês tenham se lembrado agora do tanto de menino que você zoou na escola. Do tanto de menina que você humilhou. Talvez o tanto de piada que você fez. Talvez o tanto de besteira que você falou a respeito das pessoas envolvidas, das famílias. Talvez o tanto de rejeição. De falta de respeito. Enfim. Talvez assim, você foi uma pessoa que não representou bem Deus quando você entrou em contato com meninos que desde cedo, de repente, né, tinham trejeitos, meninas que de repente eram masculinizadas. E talvez você tenha feito tanta besteira. Talvez você abusou de alguns deles. Porque eram frágeis, porque não tinham boca para nada. E você falou, é presa fácil, vou conseguir o que eu quero. Vamos colocar isso diante de Deus. Vamos pedir perdão para aquilo que a gente precisa pedir perdão. O Espírito Santo está aqui, deve estar trazendo a memória daqueles que querem ouvir o que o Espírito está dizendo para a igreja. Talvez muitos não queiram nem ouvir. Aí é com você e Deus. Mas você que quer ouvir a Deus, ouça o que o Espírito Santo está te trazendo. E se de repente Deus não trouxe, Deus pode trazer na sua caminhada pessoas que vão precisar.
de uma resposta para a busca que eles têm. Aí você se pergunta, mas e se apaixonar por mim? Deixa eu te falar, aponta para Jesus, não precisa ficar com a pessoa. Aponta para Jesus. De repente você é pai de alguém que está nessa questão. O que que eu faço? Primeira coisa, não fica ansioso, confia em Deus. No tempo de Deus, ele pode fazer o que ele pode e quer fazer. O problema é a ansiedade dos pais de quererem uma transformação rápida para aliviar a sua angústia. Vamos colocar isso agora em Deus, para que Deus faça a desconstrução de tudo que precisa ser desconstruído. Mas basicamente do que nós estamos falando? Que a homossexualidade, assim como várias outras questões da vida, que são chamadas de pecado, a homossexualidade, assim como as outras questões, estão construídas em cima de mentiras. O que a gente precisa agora é anunciar a verdade. E no tempo de Deus, anunciar essa verdade. Por isso, vamos orar. Senhor, nós queremos te pedir perdão por todo o nosso descaso, omissão, negligência, violência. Por todas as vezes que talvez a gente não tenha falado um A contra nenhuma pessoa envolvida com homossexualidade. Mas também a gente nunca abriu o coração. A gente nunca deu atenção. A gente nunca quis estar perto. A gente nunca quis chamar para a nossa casa. Talvez pessoas que a gente tenha tido vergonha, nojo, raiva, aversão. Nós queremos te pedir perdão, mas nós também queremos reconhecer a nossa limitação de dizer que talvez a gente não sabe o que fazer, mas a gente ouviu hoje que o Senhor sabe e pode fazer algo. E nós queremos te dar total liberdade para que o Senhor nos use, para que o Senhor coloque no nosso coração aquilo que é a direção sua, para a gente ajudar essas pessoas na sua reconstrução, na reconstrução de uma verdadeira identidade fundamentada em Jesus. Não deixa a gente contribuir com todo aquele discipulado equivocado. Ajuda a gente a combater esse discipulado, trazendo agora um discipulado verdadeiro, fundamentado na sua palavra, que é poder para a salvação, que é curador e salvador para nós. Então nós queremos fazer um movimento inverso. Se os meninos foram abandonados, nós queremos acolhê-los. Se as meninas foram violentadas, nós queremos cobri-las na sua sensação de vergonha e nudez. Se esses meninos não foram aceitos e estimulados, nós queremos fazer um movimento inverso. E nós queremos, Pai, com isso, mostrar para eles que existe uma outra forma de viver, uma outra forma de sentir, uma outra forma de se perceber. Nós queremos, através da nossa atitude, apontar para a verdade que liberta. Nós queremos ser aqueles que vão estar do lado deles na hora que eles quebrarem a cara nos seus relacionamentos. Nós queremos estar do lado deles. Nós queremos ser aqueles que vão cessar os abusos, aqueles que vão confrontar os abusos. Nós vamos querer ser aqueles que vão realmente anunciar a verdade no lugar da mentira que eles tanto acreditam. Nós queremos orar por eles. Nós queremos abençoá-los. Nós queremos fortalecer os ministérios de ajuda que procuram dar suporte para essas pessoas. Então, ajuda a gente a assumir o nosso papel de corpo de Cristo, um corpo vivo e não morto. Um corpo que se move, um corpo que acolhe, um corpo que tem uma proposta para as pessoas. Nós queremos ser esse corpo relevante nessa terra. Em nome de Jesus, não deixa que os nossos amigos e as nossas amigas envolvidas com a homossexualidade se percam nessa eterna busca reparativa, sem nunca acreditarem que podem encontrar o que falta em Cristo. Nós queremos ser daqueles que anunciam as boas novas. Mas para anunciar, primeiro a gente tem que experimentar e crer. Então, primeiro, nós te pedimos, preencha-nos, Deus. Onde o Senhor ainda não chegou na minha vida, chega. Onde ainda tem mentira a meu respeito que eu acredito, substitua pela verdade. Aquilo que eu ainda tenho dificuldade de acreditar, que o Senhor vê em mim, que o Senhor gosta em mim, ajuda, Deus, eu a crer naquilo que o Senhor crê a meu respeito. E me ajuda a abrir mão daquilo que eu creio, que o Senhor não acredita a meu respeito, mas que eu insisto, porque eu ouvi a vida inteira. Então, nessa noite, nós queremos abrir mão de mentiras e pedir que o Senhor anuncie a sua verdade. Me ajuda a ter temor pela sua palavra, Deus, e a ler a sua palavra, e não só ler, mas crer na sua palavra. Abra o meu entendimento para eu entender o que o Senhor diz. Eu quero pedir no nome de Jesus para que o Senhor aumente a nossa fome e sede por justiça.
para que o Senhor venha ter chance de nos saciar. Em nome de Jesus, nós queremos ser, sabe, parte de uma geração que vai fazer uma nova história na vida das pessoas. Muitas pessoas foram escorraçadas do meio cristão por causa da homossexualidade. Nós queremos que o Senhor nos ajude a fazer um movimento inverso, mas nós não queremos ser contaminados por visão nenhuma humanista. Nós queremos ter uma visão bíblica de acolhimento a ponto da gente acolher tanto e amar tanto e propor uma mudança na vida das pessoas. Mas não para a heterossexualidade, sim para uma vida santa. Em nome de Jesus, ajuda a gente a anunciar expectativas realistas fundamentadas na palavra. Então nós queremos pedir que o Senhor abençoe todos os homossexuais que estão aqui. Pedir todos aqueles que estão sofrendo, pedir por eles. Todos que estão sofrendo por causa da homossexualidade, por questões pessoais ou por questões de pessoas que eles amam. Em nome de Jesus, ajuda a gente a abençoar essas pessoas hoje. E todos aqueles que vierem, ajuda a gente a anunciar algo que venha trazer esperança para eles. Porque desespero eles já tiveram demais. Ajuda a gente a fazer um movimento inverso. Então nós queremos abençoar os ministérios aqui de Londrina. Queremos abençoar aqui o Paz com Deus, a Rosália, o Vili. Queremos pedir que o Senhor levante ajudadores para eles. Queremos abençoar, Deus, essa igreja por nos permitir falar sobre isso. Em nome de Jesus, obrigada pela oportunidade que a gente está tendo hoje. Que talvez hoje muitos entendam, ouçam e falam, isso não me interessa. Mas mais para frente pode ser muito útil. Então nós queremos, Pai, guardar aquilo que o Senhor tem falado. E queremos que no tempo certo o Senhor germine essa semente e faça com que ela dê fruto. Nós oramos por novos ministérios de ajuda aqui na região sul. Pedimos que o Senhor levante novos ministérios aqui para todas as pessoas que estão sofrendo. Pedimos que o Senhor fortaleça aqueles que já estão acompanhando, quem tem a questão da homossexualidade e não quer viver a homossexualidade. Fortaleça, encoraje, dê ânimo, Deus. Derrama a sua sabedoria. Em nome de Jesus, que a sua vontade venha a ser feita, que o Senhor alcance aqueles que estão no engano, que o Senhor alcance os travestis, os transexuais, que o Senhor alcance, Deus, os profissionais do sexo, os bissexuais, os agressores, pedófilos, Pai. Em nome de Jesus nós pedimos que o Senhor alcance, que o Senhor traga uma nova identidade, que o Senhor os liberte de todo cativeiro, de todo governo da carne. Em nome de Jesus, que toda a obra de Satanás contra a vida deles venha cair por terra. E que o Senhor acampe os teus anjos guerreiros. E que o Senhor os atraia para a cruz de Jesus. E que a sua igreja dê conta de caminhar com eles. Porque ela se apropria da palavra do Senhor, que é poder para a salvação. Então ajuda a gente a crer. E que seja feita a sua vontade, que venha o seu governo para essa cidade, para a sua igreja, espalhada nessa região. Em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe, gente. Obrigada, tá? A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone 0-43-3372-8900 ou pelo e-mail livraria@piblondrina.com.br. Visite-nos pelo site www.livrariapiblondrina.com.br ou acesse www.piblondrina.com.br. Graça e paz.